E aí? Nossa, foi muito legal, cara. Tomou uma olhada, cara. Molhou ali na. Já assistiu as obras? Assisti. Pô, todos foram muito legal. Tu viste o sétimo já? Não, o sétimo eu não vi ainda não. Primeiro voo do Bob Drone na Wire, sendo filmado. Take off, man. Vamos de novo. Que acidente, velho. Foda, velho. Doido.